players. They're both. They're gonna have VSP. Ready. Michael, thanks for us. You guys run false cast. We're going to catch you. Mike, can you disperse Mike from outside long? Yep. John, you and Mike are gonna go delayed long. You can take the long and go back here. Ian and Reese guys just run false cast. By the off. Okay, so I should adjust. Vai ter alta, Zé, acho que vai.
Vagabundo, vagabundo. Você é um vagabundo. Vagabundo. Covarde. Seu covarde. Vagabundo, covarde. Covarde. Bom dia, Fichel. Você está incrível hoje. Tenha um bom dia. Rumo à glória da Guarda Imperial. Sound muted. Caralho, o Gal é um amigo, viu? Nem, mano, eu tava desmutado no TS e ele tá falando no TS lá, velho. Sozinho, só tá ele. Sozinho ele fica falando sozinho no TS. Que bicho amigo, velho. Bom dia. Bom dia, meus amigos. Estamos ao vivo aí. Falei, inclusive, quem me zoou aí que meu tweet tava errado, que de fato foi errado mesmo. Estamos ao vivo aí, Road to Rio Américas, dia 4. PEN vs TK, Imperial e Now, 6 times, 1 vaga. Nosso sorteio de subs é maravilhoso aí, G ponto. Tá, esse é o tweet do dia de hoje. Amigo, estou... Eu acordei um pouquinho atrasado só, mas não sei ninguém. Quem entrou aqui não perdeu absolutamente nada desse jogo. Absolutamente nada desse jogo. Só liguei, fui só me vestir, eu abri pelado. Eu tava desligado. Dá ban isso? Sound resume. Amigo, estou aqui. Bom dia. Amigo, estou aqui. E machuca, velho. Cara. É duro, Tigrão. É duro, mas é o que é, né? Cruzando aqui com a rapaz e Tigrão. Cara, um qualify fechado entre PEN ATK, Isurus e Call, Imperial e Nauns, valendo uma vaga pro Major do Rio. Não é justo? É justo, é justo. É justo, não é, velho? Eu acho que assim, é um group pool de, mano, faz sentido, saca, velho? Eu acho que é justo, velho. É só que é um campeonato que tá na final já, né? Cara, virtualmente, né? É, mas vamos imaginar o seguinte, o Call conseguiu uma vantagenzinha, né? Se a gente fosse fazer uma análise aí, cara, a gente não colocaria, talvez, Call Imperial, mas assim, a gente não colocaria dois, três desse grupo no Major. Opa, C4 caiu, beleza, amigo. Aqui é 2-5, não tem nem o que fazer, velho, não tem nem tempo, ó, tá procurando C4, tem que pegar C4, tirar pro bombe, não dá mais tempo. Ele tem 4 segundos, vai correr aí pra tentar fazer alguma coisa, mas não vai dar 4-3. Nas projeções, você imaginava passar Imperial, Call e PEN? Mano. Eu acho que, mano, não dá os 3, velho. Eu acho que não dá os 3. Mas também. Eu tava, tipo, por 2 desses 3. Eu não sei se eu tava, sabia, velho? Porque eu acho que se tivesse classificado 2 do NA, eu acho que a EG tá mais forte, Tigrão. EG e Liquid, eu acho que é mais certeiro do que Call e Liquid, sabia, velho? Pô, mas o Call chegou lá no playoff lá da Pro League, o EG não. Infelizmente, o Call não tem um Malek, velho. Mas a parada... É. Mas a parada, mas o meu ângulo não é esse, meu ângulo é que, mano... Sem vergonha nenhuma. Eu não tava levando fé dos 9-8 mesmo. Os resultados deles antes desse RMR estavam todos aí sinalizando que, mano, tinha até o mundo do 9-0-3. O 9-0 tava entregando tudo. Tigrão. Então, eu não levei 9-0 em conta nos meus classificados.
É duro, mas você... Ontem eu acompanhei, né? É, firme e forte ali os donos da bala. E você falou um negócio que, cara, é um negócio que na minha cabeça faz muito sentido, né? Várias coisas. Mas uma é, hoje, talvez o melhor jogador em atividade da América do Sul seja DGT, né? É... Ele é sinistro, mano. Ele é sinistro, é sinistro. E eu lembro muito bem, mano, no casamento do Apocão, eu não sei se você vai lembrar, mas tinha uma roda de figurões lá, não tinha? Foi avisado. Não foi avisado? No mais de uma vez. Você lembra? Você lembra? Mano, no casamento, o que tinha de artista, figurões, cartolas do cenário, tinha uma roda, que era uma roda, meu amigo. Como diria Beto China, quanto um Nilpe pagaria pra estar sentado nessa roda, Tigão? E aí, nesta roda, eu avisei. Eu falei, maluco é o time brasileiro que não tá tentando trazer o DGT. E eu senti um silêncio, Tigrão. Senti um silêncio. E aí, não só mantiveram o DGT, como ainda trouxeram o NQZ, Tigrão. E esses dois caras junto, mais a rapaziada e tudo mais... Mano, busca uma vaga no Major. É que assim, mano, é um argumento até meio nilba, meio simplístico. Mas eu levantei a pergunta ali ontem, tá ligado? Assim, mano, quem é, com todo respeito do mundo, quem é o brasileiro que numa partida valendo vaga pro Major vai fazer 27/4? NQZ. Talvez, mas dessa vez foi DGT. Uhum. Mano, isso é forte, tá ligado? Uhum. Isso é forte, mano. Assim, mano, você é o Nilba completo. Eu vou amassar, e não vai ser pouco amassado. Eu vou amassar amassado. Some daqui, meu. Vai jogar com o pé. Você não devia estar aqui, né? É, não devia estar aqui. Exato, essa é a melhor frase. Tipo, é aquele jogo, mano, por que que eu tô jogando contra você? Esse é um jogo. ATK no 2-1, pegando um time bom, é um jogo que o time bom tem que estar jogando enojado, Tigrão, de estar tendo que jogar esse jogo, tá ligado? Pode crer. Tá ligado? Eu tô me sentindo sujo de ter que jogar isso aqui com você, cara. Lembra da história? O jogo de farmar stats, mano. Farmados. Salve, Nico. Não são 39 dias, nem 39 dias. É um rolê que, tipo, você tá estragando a minha luta pra chegar no Major. Tu tá deixando a minha campanha feia. Tipo isso, velho. 39 meses, muito obrigado, Nico. Eu queria terminar esse jogo comemorando. Biguzeira. Olha aí. Tô na frente do Gal, acho, né? Na frente, né? Bem na frente, pá. Não se trata nem sobre matar 27, velho. Eu acho que é morrer 4. Um cara que morre 4, ele tá com carinho no game, né? Quero uma foto. Sim, ele tá amassando e querendo mais ainda. Ele tá... Tipo, por que 27/4 não é gula? É tão, né, correto que você mata muito. Mas tá aí. Ontem tivemos um belo Donos da Bala, velho. Viramos. Ó, eu acho que eu tô bem na sua frente, viu? Tô te esperando no 1:45. Nossa, eu tô... Tô no pause aqui ainda, velho. O YouTube dá umas travadinhas. Pior que eu tô no ao vivo. Ó. Deixa eu ver. 1:50. 49, 48, 47, 46, 45. Voltou aqui bem na hora. Device. O negócio que eu acho que gosto do Device é que quando ele apareceu, a gente chamava ele, né? É Zev. E aí a gente apelidou carinhosamente de Device, porque ele joga como o Device, né? E aí parece que os amigos dele lá ficaram falando, pô, para com isso, é coisa de Nilb, né? E aí ele tava meio assim de ser chamado de Zevice.
E aí eu perguntei pra ele, Zev, você gosta de ser chamado de Zevice? Ele falou, eu gosto, mas as pessoas não gostam, tá ligado, velho? Então, ele tem a essência do chat, né? Caramba, que resposta interessante, velho. É, ele falou que gosta, Tigrão. Escus. Mas se não me engano, ele mesmo já usou esse nick. É, então ele gosta, Tigrão, ele gosta, tá ligado? É forte, não é Zevice? Só que aí o pessoal que... Ah, elogio, por favor. É um elogio, não é? Comparado ao seu GOAT, né, Gal? É, cara, então, eu tô comparando ele ao GOAT do CSGO Device, velho. Tigrão, o Device saiu da Astralis. A Astralis acabou. Acabou a Astralis. Ontem a LED tava fazendo uma fogueira com os uniformes dela da Astralis. O Device foi pro NiP, ensinou os caras a jogar por uma temporada. O NiP tá aí, imparável até hoje, Tigrão. Coincidência? Skulls? É, começou 4x1 pro ATK aqui, né? Agora deu uma... Voltamos à programação normal. Você aqui, é, né? O melhor amigo de Ronaldo Fenômeno? Ah, temos uma relação de brodagem. O Liminha é melhor amigo do Device. Será que se o Liminha conversar com o Device, ele não consegue fazer a ponte pro Device vir jogar num time do Brasil? Vale a pena se o Device aceitar o time começar a falar inglês, Tigrão? Mano, eu falava, velho, uma parada aí. Mano, esse papo dele de volta no Astralis é um papo pré essa treta toda. É, então, mano, pode ser que ele não aceite. Existe um mundo que ele repense a decisão, não? Mano, existe um mundo que ele negocia um contrato legal e vira uma espécie de mapê da Astralis, tá ligado? Olha, eu vou mandar, eu vou bater pênalti, eu vou decidir quem joga, eu vou decidir quem contrata, eu vou decidir tudo. Não existe esse mundo? E você me dá as ações desse clube. Desse clube falido. Sacré. Cara, eu negociaria, eu usaria aí só se ele tiver um bom empresário aí, Tigrão. Ele tira uma vantagem boa, porque hoje ou a Astralis traz o Device, ou eu não sei o que levanta a Astralis, velho. Bem Game em 7, ATK 4, estamos chegando, acordando. O que aconteceu? E já de tem Device? Giro, viu? Já tem. Já tem giro, mano. Heroic 2, Big 0, seco, sequinho. Acabou o da Heroic? Heroic no Brasil? A Heroic no Brasil, e eu falo, o Big é o 2-0 que vira 2-3, viu? Olho desse Big fora do BR também, velho. Tá aí, então. Ó, outras duas partidas que estão acontecendo aí, também valendo vaga pro Rio, Gal. Mouse Vitality, jogo 2-1. Tá. No momento, 1x1 em mapas. Vamos para o terceiro. E OJ de Dexter e Nexa. 1x1 também com Outsiders, também vai pro terceiro mapa. Device? Que isso? Você não para não, velho. Legal, hein, velho? Pô. Jabe no Brasil. The Killer, né? Vai passando pro bomb. Device consegue aí. Tá plantando, é só ele, Swisher. 3 de HP. O time da PEN meio que sumiu ali do bomb, né? Saiu, reposicionou, saiu da varanda, voltou base CT pra jogar junto. Hardzão e Biguzeira estão ali, mão dada. Caramba, Biguzeira, Zevice, Hardzão, Swisher, a sua chance ela é negativa, velho. Se tivesse porcentagem de chance, seria menos 100 de ganhar esse round. Toca aí, toca aqui. Tigrão, queria agradecer também, né, ao seu patrocinador e do Apocão, o patrocinador do Donos da Bala, sabia? Ô, pagou? Cara, é aquele negócio, Tigrão. Eu apostei aquele dia com o Apocão o Xbox, correto? Aham. Uhum.
Eu não sou de ficar levando prejuízo pra casa. Alguém teria que pagar essa conta, correto? E aí, velho, ontem quando eu vi aquela odd... aquela odd de 2,5, né? 0-0 Nation contra a Call, eu fui lá e apostei exatamente o valor que me retornaria o que eu paguei no Xbox do Apocão. God, né, velho? God, velho. Cara. Usou o código? Eu sei, então, velho. Então tá fica ótimo. Tranquilo, velho. Fica tranquilo, então, velho. Olha. Obrigado, né? Obrigado, velho. Tá aí. Mano, eu falei, de vez em quando, velho, o bookmaker fica bêbado, mano. É, cara. Olha. Maior de 18 anos, né, Gal? Com certeza. Responsabilidade? Mas você percebe, tipo, com certeza. Aquele jogo de ontem, você percebe que tinha um handicap dos deuses do CS? Sim. Que, tipo, em condições normais, era pro qual ter ganho aquele jogo. Só não foi no jogo certo, tá ligado? Mano, eu juro pra você, eu tava tomando minha duchetola pra stream e eu tava pensando exatamente isso, velho. Sobre, tipo assim, caramba, velho, é uma brisa. A gente jogou, assistiu, transmitiu, viveu o game por tantos anos que hoje, quando a gente vai olhar pra qualquer partida... Mano, você... Tipo, eu consigo ter sentir o feeling dessa magia que você tá falando, tá ligado? Porque, vamos lá, condição normal mais um dia, talvez o 0-0 tivesse perdido. Mas, tipo assim, na minha cabeça tava tão óbvio quanto pra você que... Mano, hoje não. Tem um negócio aqui, tá ligado? Hoje não. E, mano, é sinistro essa parada, velho. É sinistro. E é muito raro acontecer essa parada. Tipo, é o Imperial contra a Cloud9, tá ligado? É o plano contra fluxo. É uma das partidas que você só sabe que vai acontecer, tá ligado? Ah. Ué, é só colocar tag nele no Twitter lá, rei. Tag no Imperial, tag no Twitter, ô. Macaco, já era, rei. Peixe. O Isher consegue a kill. Você acha mesmo que os caras não sabem procurar no Google até achar o bagulho? Eles sabem, mano. É que lá não deve ter disponível, tá ligado? Eu vi uma galera falando que tava... Beleza, Rapzão. Mas só taguei os caras lá, cara, porque eles vão ver, mano. Ferre. Beleza, Rapzão. Taguei o ferre. Tigrão, tem muita gente que fica falando é fake, ó. Vou mostrar aqui na live e confessar que eu menti, viu, velho, ó. Eu menti. Porque, na verdade, eu apostei 3 e acabei ganhando 4,380. E o Xbox do Apocão foi 4, velho. Eu acabei ainda ganhando 380 a mais, né, velho? Olha aí. Eu vou repassar pra caridade esses 380 aí, porque, né? Né? Não, editado. É duro, velho, é duro. Olha, é duro. Eu profitei forte desse jogo também. O problema foi que eu botei R$1.000 no G2, mano. Cara, eu olhei... O problema foi isso. Eu olhei a odd, eu olhei o máximo que dava pra apostar. Sabe o que eu pensei, Tigrão? Juro pra você. Eu vou pegar só o que eu gastei no Xbox do Apocão. Eu tava me sentindo roubando, eu tava me sentindo saqueando um caixa eletrônico, Tigrão. E eu falei, não, deixa eu fazer a conta aqui de cabeça, eu vou pegar só 4K, tá ligado, velho? Juro pra você, Tigrão. Juro pra você, velho. Tem game em 10, ATK4, velho. Eu fui, mano... Lembra? Eu tinha falado isso pra você, Tigrão, que eu ia fazer de vez em quando umas fezinhas, mas só nesse tipo de situação, tá ligado? Sim, é uma tática boa, velho. É, não. Sente é? O cheiro do sei lá, cheiro da mágica. Vê que tem sangue na água, pega um jogo que você sabe que tá errado as odds ali, velho. Pen Gaming 10, ATK4, Pen Gaming tava tomando 4 rounds, né? Tava 4-1 pro ATK esse jogo aqui, Swisher com 10 de HP, a B é deles. Ó, Molotovzinha. Tá, Gaê, essa Molotov tem que vir junto, né? Pro cara tomar o slow. Vem!
Ai. Bot Master, velho. Bot Master. 10-5. Belo placar aqui pra PEN. Belo placar, velho. Sabe o que é muito louco? O quê? O ATK foi amassado por esse 9Z, tá? Ontem nada. E o outro eliminado foi o Plano. E, cara, o Plano ser eliminado pra Nauns Esportes... Não é pra ir pro mesmo. Não é mesmo. Não é mesmo. Então foram esses os eliminados, né? A gente tem eliminado aí MIBR, o Plano, Team One e Arctic, né? 4 aí dos 8 brasileiros que estavam no campeonato foram eliminados. Eram 8 brasileiros, né? A gente ainda tem Imperial, PEN, Viva. E aí a gente classificou Imperial, PEN, Viva. Qual e zero, Fury 00 passaram. E é isso. Da 4, e rodou 4. MIBR, Plano, Team One e Arctic. É isso aí. Beleza, hein, Zevice, Hardzão, 4, 3 jogadores vivos. Pegou o cafezinho. 4 agora da PEN. Que isso, Body Master, calma. O round fica bom pro time da ATK. Não tava tão bom, tava 5x3 pra PEN. Muito agora, obrigado, rei. O ATK tá num 3x3 e tá bem colocado aí. O Fade tá lá no fundo. A gente tem o Mr. M aí no Bomb B. Caramba, ele ainda levou o Skulls, velho, que tava com bastante vida. E aí, garante 10-6. Olha, tá bom, aí, som, 5x3 indo de base, velho. Tá bom o som? Olha. Tá o Vegeta sumidinho, hein? Mano, tem uma storyline hoje forte, velho. Tá. Mano. O sonho de Mayer. É, então, mano, velho. Os caras eliminaram, acho que eliminaram o MIBR. Mano, quem elimina MIBR e elimina qual? Cara, eu acho que sim, velho. Porque MIBR e qual seria um jogo bom. E vazou ali na comunicação, né? I don't wanna do Astralis, né? Você viu? Caramba, frase forte pro dia de hoje, né? Eu não quero fazer Astralis. E Zurus, cara, eu acho que vai ter um sangue argentino ali correndo forte nas veias. E que esses Zurus e Call vai. Mano, vai ter um momentum. Eu não sei se a Zurus vai ganhar, mas eu acho que vai ter um momentum ali que a Zurus pode complicar, velho. Você acha que eles deixam uma overpass aberta e uma Dust 2 aberta? Qual? Essa overpass é interessante, viu? Não é? Eu acho que esse não é um jogo de mapa, eu acho que é um jogo de magia também. Coisas têm que acontecer, velho. É aqui. Manda ver a camisa do herói aqui. Coisas estão acontecendo aqui, velho. É, mas eu me sinto safe aqui nesse jogo, velho. Mano, por mais que talvez tenha uma tensão aqui ou ali, eu não vejo nenhum mundo PEN perder uma melhor de 3 contra o ATK na LAN, velho. Isso não vai acontecer, velho. Mano, o PEN, porra, né? Também não é culpa dos caras isso, né? Mas, mais uma vez, eles estão numa posição que, tipo, caramba, todo mundo sabe que o PEN é bom pra caramba, mas meio que ninguém tá por eles, né, velho? Porra! Porra, é foda isso, mano. Sério mesmo, isso é foda, mano. Porque, vamos lá, o mais provável hoje é que sobrem 3 times. Esses times sejam Call, PEN, Imperial. E aí tá todo mundo num pique, tipo, cuidado com o Call, eles são o cachorrão, pelo sonho do Fallen, e tá todo mundo digerindo um PEN com um sorriso se passar, tá ligado? É foda, mano. Mas também aqui, caramba, porra, os caras tem que, velho, fazer meio que uma competição com o Fallen, né? Competição com o Imperial, não, né? Tem muito o que fazer, porra, velho. Porra, é foda. Mano, faz parte da competição você saber que você, cara, tá num time que não é um time
Não é o time que não é odiado. Talvez é um time que não é tão querido quanto outro time, velho. É meio isso, velho. Olha aí. Quero saber a galera que tá pelo PEN. Tem aí? Tô pelo PEN aqui. Tem, porra, mano. Tem, pô. Olha aí, 27 mil. Cara, esses 27 mil que estão assistindo esse jogo aqui não estão esperando a Imperial às 11 horas. Estão pelo PEN, velho. Pô, são 8h30 e pouco de um sabadão, Tigrão. Porra! Tem, velho. Sabe que qual que é a situação agora? A PEN seria uma espécie de Atlético. E a Imperial seria uma espécie de Flamengo. E os dois vão disputar, só um dá pra ganhar, Tigrão. Quem vai levar a Liberta? É duro, né? O que fizeram com o VV? Cara, amanhã tá Imperial contra a PEN é muito da hora. Mas o muito, rato, não é insano pra falar. O rato feliz seria Felipão. Cara, foi o Felipão que deu vida, né, a esse time do Atlético. Rivalry. E o Rato Feliz, ele deu uma certa alegria a esse time da PEN, né? Tem a sua comparação, velho. É o Rato Felipão. User joined your channel. Sei lá, ele? Por quê? O rato, ele é... Tem uma energia no rato, ele é gosta demais. Tem! Eu vi, né, uma parada que é meio que assim. User in your channel, timed out. User entered your channel. É difícil. O esporte eletrônico, ele traz um pouco disso. Tem um torcedor que ele torce, ponto. Mas eu vi gente falando, pô, se a PEN não classificar Skulls, que beleza, Skulls. Bom, mano, os dois giraram, né? Os dois giraram. Você vê que é erro de marcação isso daí, né, velho? Esse é um tipo de jogo aí que os caras são punidos aí no fundamento, né? Não precisa, tem dois no Bomb B. Os dois vai virar de costas pro escuro ali, sair correndo, vai tomar duas kills, velho. Eu vi torcedor falando, pô, e não só da PEN, tá ligado? Eu vi torcedor de praticamente todos os times falando assim, se a Imperial classificar e o meu time não classificar, eu vou ficar triste, porém eu vou ficar feliz que o FalleN, o Fer, classificou e vai jogar no Rio, sabe? Eu acho que tem uma beleza nisso. O torcedor tem esse entendimento, sabe? Até pelo jogador tá assim. É, um ano tava assim. Eu sinto que tem esse entendimento, velho. Mas é aquilo, quem não tem que ter dó é o jogador, né? O jogador, ele tá ali, me desculpa, mas eu vou precisar matar o seu sonho, né? Não tem muito o que fazer, velho. Muito pelo contrário. Com todo respeito do mundo, posso ganhar? É, mas é assim, Tigrão, eu acho que é esse tipo de situação que coloca você no mapa, tá ligado? Não é isso? Quando você, a partir do momento que você elimina um rival, e esse rival é muito grande, você acaba pegando um pouco do que o rival tem pra você, tá ligado? Eu, quando era jogador, tinha times muito melhores no Brasil, e eu queria enfrentar esses caras, que era melhor que eu, que tinha mais torcida que eu, que tinha mais chance do que eu, e falar, me dá tudo que você tem agora. Pode crer, tem isso aí. Eu quero seu troféu, eu quero seu título, eu quero a sua torcida. Porque senão, velho, você não vai ter isso nunca, velho. O Simple, velho. O Simple quer até mais haters, Tigrão. Ele quer até os seus haters. User left your channel. User joined your channel. Correspondentes apareceram aí hoje?
Eles estão fazendo uma parada lá, velho. Eles estão fazendo uma parada. User left your channel. User joined your channel. Fala. Fala, garotinho. Bom dia, gente. Bom dia, Micheleira. Bom dia, Gal. Bom dia, chat. Tamo junto. Que beleza. Como é que tá o clima aí, garotinho? Gal, hoje já tá um pouquinho calorzinho. Tô brincando. Acabamos de chegar aqui. Hoje é clima de tensão, Gal. Eu e Liminha estamos no meta que se chama Jornada do Herói. Tá. Que parece que agora quem ganhar vai ser aquela história magnífica, né? Quem classificar aí. Vai. Já tá preparado que o herói pode ser o Green? Não, aí não vai ter qual. Isso aí não existe, não. Esse mundo não existe, não. Se Deus quiser. Pô, pelo Green, mano. Isso aqui tá. Num pique tipo. Olha aí, Stewie. Olha pra mim agora, Stewie. Não? Não, é legal, mas o que acontece? É torcer pra Isurus, até por quê? Porque torcendo pra Isurus, a gente tem que. O melhor seed seria um brasileiro, no caso Imperial. Que só precisaria jogar duas, ganhar duas MD3. Né? Se o Paul ganha, o Paul fica esperando um duelo entre o vencedor de PEN e Imperial, tô certo? Tá certo. Vai ter que jogar duas, né? Jogar de hoje. Faz um voo, até hoje eu não envolvi nisso aí. PEN e Imperial. Na verdade, você tá errado. Beleza, Desculpe. Beleza, Skulls. Não, você tá errado, porque se a Isurus ganhar hoje, a Imperial só vai precisar ganhar uma MD3, porque ela já vai ter ganho, entendeu? Entendi, entendeu? Porque você falou que se a Isurus ganhasse, a Imperial teria que ganhar duas MD3, mas quando isso acontecer, se Deus quiser, vai ser o último jogo, né? Vai ser o último jogo do dia. O da Isurus e Call. Pô, é o que aqui ficou, velho. É o que a gente tá falando. Imperial e Nauns, velho. Me desculpa, velho. Não vai acontecer. Round gigante aí. Não, pô. Mano. Quase ganhou o craque da galera ontem. Eu vou falar, velho. Não tem ninguém no mundo melhor pra colocar o Jorge Cheirador no lugar dele do que um professor, Tigrão. Tem? Não use drogas. Trabalhe com sua equipe. Quem pagou a janta ontem, BT? Michel, tem dois dias que não tem janta, porque ontem a gente saiu 1:30 daqui, né? Vou chegar no hotel 12 e pouco. E anteontem também. Aí tá só na mesmo aqui nos snackzinhos, aquela coisa. Snacks de hotel? Pringles? Não, porque pega no evento aqui, né? Pega uma Pringlezinha aqui no evento, um chocolatinho, chega no hotel, toma aquele banhozinho, come um negocinho e vai. Aí já acorda de manhã pra outra. Mas ontem eu vou te falar, aquela marmitinha de carne cozida... Pô, aquilo ali foi uma das melhores coisas que rolou, velho. Coutão! Bom dia. Twisher. Cai também o Zev, 13-8. Cai também o PKL, foi ver se o AW tava lá. Todo mundo conferindo se o Man of the Match tá lá, falando sim, tá lá, confirmo. Também vi, ele tá lá no mesmo lugar. E agora vai Biguzeira. Tá perdido na smoke, eles perderam nada, olha aí, ó. Só na noção. O C4 tá lá no fundo. Caio, Biguzeira, 13-9, PEN Gaming. Ó lá, ó, tá aí. Cara, animado, né, os caras, velho. O ATK aí, Tigrãos. Pô, os caras tem uns patrô, uniforme. Ó, eles são bem cachorro. O nosso erro, Tigrão, garotinho, é não conseguir levar a sério esses times aí, velho. Mas como é que leva a sério? Eu já ia falar que hoje eu já esquematizei tudo, que hoje eu vou conseguir entrevistar o que você me pediu lá, que é o coach da Nauns. Você também fica ligando com as coisas, né? Eu falei pra você entrevistar o coach da Nauns?
Tu não falou quem é aquele cara lá misterioso, o forte, não sei o que, fala com ele, não. Eu quero saber quem ele é, de onde ele. Falei? É o Senfis, mano. Vocês não estão ligados que é ele? O Johnny Cage lá, aquele fortão de óculos escuros, é o Senfis? É o Senfis, velho. Tá dando desculpa pra chegar nele, BT. Ex-jogador do Cloud9. Ele é o cara, BT, que deu uma entrevista polêmica. Que ele esparrou que o Cloud9 jogava chapado de Adderall nos Major antigo, mano. Ele é esse cara, velho. Só que hoje em dia ele tá no shape monstro. Pra quem é dessa época, quem lembra que deu, eu velho? Lembro, um papapá brabo. Eles jogavam de regata, né? Não, era antes desse. Antes desse? Era o Cloud9 antes desse. Era naquele Cloud9 pick dos primeiros Majors, um rico, tá ligado? Sei. Twisher. Beleza, Skulls. Cara, o que, que o Skulls tá cortando aqui, hein? Esse jogo todo. Zev. Beleza, PKR 3x2. Já vai fazer smoke, ele tem que passar. Molotov, smoke. E aí é fé. E aí é fé. 1x2. Mr. M tá com bastante vida. O Zevais vai pular pro fundo. É isso que ele vai fazer, só que o cara tá indo fundo. O Zevais vai pegar essa kill ainda, ó. Olho nele, ó. Tomou no pé. Toma. 14-9. O Zevais, sabe a parada que eu curto nele? Ele é um AWP consciente, tá ligado? Ele é, velho. Tipo, ele escutou esse cara vindo fundo, tá ligado? Ele não ficou escopado pro frag direto. Ele ficou marotado no carro pra esperar o cara tá full exposto pra dar o tiro. É, isso é foda. É a cara. É coisa, né? Pequena, tá ligado? Toma. Ele é bom, esse moleque. Bom. Bem game em 14, ATK 9, não tá aquele espanco, mas tá um jogo bem controlado, né? Até porque tá 14-9 e o time da ATK tá jogando aí round eco pro time da PEN pegar o 15º. É gostoso quando você tá com 14 e o outro lado tá de eco, né? E você não é a T1, né? Caralho, velho. Não é, esse round não é um round gostoso, velho? Você fala assim, caralho, velho. Pô. Pegar um 15 no eco. É, então, esse pegar o 15 no eco, velho. Porque o 16 não dá pra você pegar no eco, né? No eco sem colete, né? O 15 dá, velho. Cara, eu até acho que é um bom momento, viu, BT e Tigrão, vocês que são dois caras muito próximos. Daí todo mundo, a gente gosta, né? Brinca, a gente gosta muito da T1. Epa! Eita, pensei que fosse aqui, já tava em choque. Vazou, foi deslogado, né? Deslogado. Olha, tá aí. Você vê, eles têm duas câmeras de observador, Tigrão. Aí um cai e já vai pro outro, ó. Só que esse outro tá sem som. É legal isso, né? Tem dois caras trabalhando e você meio que você trabalha sem saber se tá na sua câmera, saca? Pode crer. Olha o Skulls e Biguzeira, beleza. Não, o som daqui a pouco os caras ajeitam. Aí, ó. E agora eles ligaram o som do outro observador, provavelmente. Seria legal agora que a T1 e a Los Grandes se juntaram. Porque dá pra tentar meio que fazer alguma coisa pra tirar essa zica, não dá não, velho? Quis construir a sede do cemitério indígena, velho? Cara, eu falei que eu já tentei dar opinião de tudo. Acho que os coaches já tentaram, o time já tentou. Eu falei, faz alguma coisa diferente agora no antiforçado. Ah, o quê, BD? Faz alguma coisa diferente. Faz uma coisa que ninguém nunca fez, só vocês. Porque só vocês perdem esse tanto de forçado, talvez vocês arrumem uma coisa fora do meta. Então, não é? Gaulinho acabou com o banheiro aqui. Ele acabou com o medo do jogador.
4x4. Twisher. Tá na mão de Zevai, esse ratzão ainda dá. Toma, ha. Toma você ele também. Ele é sinistro, mano. Ó. Radizão matou. E toma você também. Ele não pegou nenhuma kill do device, esse animal, né? Esse animal, esse cameraman. Mas, mano, que, mano, esse moleque é bom, mano, na moral. Pô, ele conseguiu, sério mesmo, foi uma jogada linda do device e ele conseguiu tirar todas as vezes que ele foi atirar, ele tirou do device, não foi, velho? É. Caralho, velho. Mas tá bom, tá bom. O importante é ganhar o round, né? Tem imagens aí? Fala com nós, garotinho. Temos imagens. Galera, tá passando esse inglês aqui. Aí chatérrimo, hein, garotinho? Ô, Gal, eu não sei se a galera tá traumatizada com aquele momento que aconteceu.